Olá, meus queridos pais e graças a todos vocês, amados. Sejam bem-vindos ao nosso canal. Eu sou o Rodrigo Alencar, da Alfabetização Bíblica Online, onde ensino pessoas adultas a ler e escrever de uma forma natural e sem gramática. Nós estamos aí com um bloco de 26 aulas, ensinando letra por letra e palavra por palavra. Aqui, o nosso foco são pessoas que não sabem ler uma palavra, que não sabem escrever uma letra. Então é para você mesmo. E você que é universitário, você que está assistindo esse vídeo agora no momento, você que é estudante, você que é internauta, por favor, nós contamos com a sua ajuda para que você venha curtir, compartilhar, fazer o seu comentário, para que esses vídeos possam chegar na mão dessas pessoas que ainda não são alfabetizadas, quer dizer, que ainda não sabe ler e não sabe escrever. Então, nós contamos com você, sem muita conversa, então vamos lá. Veja só, queridos, aprenda a ler e a escrever começando do zero. Então é para você que vai começar agora do zero, você que não sabe nada. Vem comigo. Evangelho de São Mateus, capítulo 2, versículo 7. Está escrito assim: então, olha só o tanto que é fácil, né? Minhas letras não são bonitas, mas você pode escrever mais bonito do que eu. Herodes chamando secretamente os magos inquiriu exatamente deles acerca do tempo em que a estrela lhes aparecerá. Queridos, então nós vemos aqui esse texto bíblico, esse versículo, onde fala que Jesus tinha nascido e os magos vinham do Oriente para adorá-lo. E o rei Herodes, quando ficou sabendo, pediu que eles informassem ele, quando chegasse o dia que eles vissem a estrela, que ele também, o rei Herodes, que também queria vir para adorar a Jesus. Sem muita demora, pega aí um papel, um caderno, uma caneta ou um lápis, e eu vou escrevendo aqui e você vai escrevendo aí também. Veja só, nós vamos escrever letra por letra, palavra por palavra. Você vai ver o tanto que é fácil, o tanto que é gratificante você poder escrever e você contar e escrever a sua própria história. Vem comigo, olha só. Letra A. E aqui o parênteses, nós vamos colocar a letra O. Por que a letra O? A letra O é a letra que nós estamos aprendendo hoje. E as outras letras, vou deixar aqui na descrição dos nossos vídeos. E você pode acompanhar letra por letra. A, B, C, D, E, F, G, H, I, agora J, K. O J mais o K sempre estão juntos. E a gente lembra bem o primeiro presidente do Brasil, que foi Juscelino Kubitschek. Então vamos lá. J e o K. L, M, N, O. O O é o que nós estamos aprendendo hoje.
Z. Então agora vamos sublinhar para nós separar aqui as letras. Vamos lá. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Então aí, sublinhamos aí todas as letras. Agora nós vamos contar para finalizar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Então, conferimos aqui as 26 letras. Você já tem as outras letras, estão aqui na descrição, vou deixar para você. E você vai aprender dessa forma tão simples e muito fácil. Fica aqui o meu abraço, meu carinho para vocês e até a próxima aula.